When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart, I'll bet my life on your stars, you'll be dancing, dancing on the moon, I bet my life, you'll be dancing on the moon. Oi, meus amores. Tudo bem com vocês, gente? Começando aqui mais um vídeo pro canal. Como vocês viram, iniciei meu dia tomando café. Tomei café lá na casa do pai hoje. Gravei um pouquinho pra vocês. E agora já tem muito tempo depois daquela hora, gente. Agora já vai dar 10 horas, 9h42. E tô aqui lutando pra ver se o Ravi me deixa arrumar a casa, gente. Que tá precisando arrumar a casa. Tem que cozinhar feijão, gente. Essa câmera tá suja. Melhorou. Tem que limpar a casa, tem que colocar feijão pra cozinhar que não tem, tem que fazer almoço, tem que fazer muita coisa. Mas vamos ver o que é que meu baby deixa a mamãe fazer. Tchau! Tchau! E é isso, gente. Minha casa tá uma zoninha de leve, tem que dar uma ajeitadinha nas coisas. Nem minha cama, gente, eu consegui arrumar ainda. Ainda tá aqui, ó. Bagunçada, tem que arrumar minha cama, tem que arrumar o berço do Ravi, tem que lavar a louça, tem que fazer almoço, tem que limpar fogão, tem que limpar. Nossa! E sem contar que eu ainda tô lavando roupa. Ontem eu lavei a metade, as minhas e a Ju Dani, e ficou pra lavar a Ju pai, meu irmão e a Ju Ravi. Aí eu tô batendo a Ju Ravi agora. Daqui a pouco eu vou lá tirar, estender e colocar mais. E tirar as minhas que já estão secas. Deixa eu olhar pra vocês verem. Olha lá. Tô tão seco que eu lavei ontem. Oi, mamãe. Aí vou tirar, dobrar, guardar logo, né? Falando de gente, eu tenho que arrumar meu guarda-roupa. Tá muito bagunçado. Seca, menino. Olha meu cabelo, gente. Nossa. E é isso, gente. Levar vocês comigo mais um dia. Mais uma rotina, mais um vídeo, né, filho? Espero muito que gostem. Já deixa o like de vocês. Inscrevam no canal. Simbora acompanhar mais um vídeo.
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
wanting to create a song. I don't wanna miss a beat. Gente, como vocês viram, eu já fiz um tantinho de coisa. Eu ia só forrar a cama, mas quando eu fui ver, tinha uma manchinha. Acho que foi de cocô que o Ravi, quando a gente acordou de manhã, o Ravi tava com cocô, acho que vazou e sujou, eu não vi. Então eu troquei logo, aí ficou daquele jeito lá que eu mostrei pra vocês, coloquei aquele forrinho. Aí depois eu coloquei feijão pra cozinhar, inclusive daqui a pouco eu vou apagar pra ver como tá. E já estendi roupa do Ravi, já tirei as nozes, já dobrei, já guardei. E agora tem que limpar a casa. Vou fazer o almoço, meu irmão tá vindo pra cá. Ó, gente. Hoje tá difícil, gente. Não quer me deixar fazer nada. Não, mãe, pode não, filho. Faça não isso. Ai, meu Deus. Maternidade não é fácil, não. Não pode, filho, fazer isso. Não pode. Não pode fazer isso, mamãe. Segure. Ai, gente. Difícil. Enfim, gente, vou ver o que dá pra fazer aqui. Tem que preparar o almoço, meu irmão vai vir pra cá. E eu fiz o almoço. Aí eu coloquei o feijão pra cozinhar. Quando cozinhar, só refoga a nossa quantidade, a outra eu congelo. E fazer um arroz. E o que eu faço aqui? Eu mostro pra vocês. Gente, ó, Ravi tirou um cochilo e eu consegui adiantar. Varri, passei pano aqui na sala, arrumei o sofá. Os capacetes aqui é o meu irmão e o cunhado dele que já chegou. Mas consegui, gente, limpar o chão, tô tudo limpinho. Consegui também lavar a loucinha aqui, já é do almoço que eu tô preparando. Tô empanando peixe aqui. E aqui, ó, feijãozinho, eu acabei de refogar, fresquinho, fiz hoje. Aí aqui já tem um arrozinho, ó, bem soltinho. Fiz aqui um macarrão e ali tô fritando peixe. Então esse vai ser o nosso almoço. Tava pensando em fazer uma saladinha, mas não sei. Se eu fazer, eu mostro pra vocês. Aí aqui, essa louça limpa que eu já lavei, eu acho que eu já vou secar, guardar. E vou lavar essa daqui, gente. Essa aqui é limpa, que eu usei só pra esquentar água. Aí eu vou lavar já essa loucinha aqui que eu preparei o almoço. Esse aqui eu vou colocar o peixe pra fritar lá e já vou lavar também pra não ficar tão bagunçado, né? É isso, gente. Tá indo. O Ravi continua dormindo. Ainda bem que ele dormiu, porque aí eu consegui limpar, né? Limpar a casa e fazer o almoço. Gente, pós-almoço por aqui. São 2:30 da tarde, gente. E olha como o tempo tá. Fechou, fechou real. É o tempo. Acho que vai cair uma chuva. Tá muito calor, tá muito quente. Então eu acho que vai chover sim. A vizinha tá aqui, ó. Meu colo. E a gente já almoçou. Aí eu já juntei a louça. Passei uma vassourinha na casa. Juntei a loucinha suja. Acho que eu vou lavar daqui a pouco logo. E a casa tá assim, gente. Só tem aquelas coisinhas que a Ravi tava brincando e tava mexendo no computador, eu tava mexendo. Tá assim. E vai cair uma chuvinha, gente. Tá muito calor, sem dúvida nenhuma vai chover. Ravi não vai dormir agora à tarde, tenho certeza, porque ele já acordou meio-dia. Então ele nem vai dormir, então eu não vou nem tentar, né, mamãe? Mas eu vou dar um banho nele daqui a pouco pra deixar ele fresquinho. Né, filho? Tira a mão. Limpinho. Tira a mão. Tira a mãozinha, minha velhinha. É isso, gente. Daqui a pouco eu vou ver se eu lavo aquela loucinha antes que chova. Porque aí já fica tudo ok. Não preciso fazer mais. Não preciso fazer mais nada. Bom dia, meus amores. Dia seguinte por aqui. Ontem nem gravei mais nada pra vocês. Ai, gente. Eu acordei hoje toda quebrada. Enfim, bem aleatória eu, né?
Nem gravei nada ontem pra vocês. Mas é dia seguinte. Ontem à tarde lavei a louça, que eu falei pra vocês. Passei um paninho na casa pra manter. E à noite fui pra igreja. Aí nem voltei mais com vocês. Eu acabei de acordar, gente. Acabei de acordar agora. Deixa eu ver que horas são. 7h25. Ravi continua dormindo. Tô muito quebrado, o corpo todo dolorido. Aí vou fazer uma tapioca com queijo pra comer. O amor já levantou faz tempo. Chegou o serviço já, tá lá trabalhando. E eu fiquei dormindo, né, pra descansar um pouquinho. E é isso, gente, aí Vivi tá dormindo aí. Gente, essa câmera tá suja. Aí o amor levantou cedo. Eu fiquei dormindo pra descansar um pouco. É isso. E agora eu vou fazer aqui uma tapioquinha pra mim, gente. Que se tem uma pessoa que, gente, eu acordo com muita fome. O amor fica assim, abismado comigo. Já, quando eu abro o olho na cama, já digo, tô morrendo de fome. Vamos levantar, vamos comer. Porque eu literalmente eu acordo com muita fome. Assim que eu acordo, eu já vou logo fazer alguma coisa pra comer. E hoje o dia vai ser corrido pra mim, porque desde anteontem que eu tô lavando roupa, gente. Lavei segunda, não consegui terminar tudo. Aí deixei pra lá. Ontem lavei a Juavi. Aí meu irmão veio pra cá, não lavei. E hoje eu tenho que lavar a Jupai. Daqui a pouco já vou colocar ali pra bater. É isso, né? Vida real, rotina dona de casa. Fazer minha tapioca, gente. E daqui a pouco eu volto com vocês. Também eu tenho que encerrar esse vídeo pra salvar e subir pro canal. É isso, gente.